Fala, piazada, tudo certo? Então, vocês viram que a forja explodiu na primeira tentativa e que eu tive que refazer a base de concreto e todo aquele revestimento de massa. O que explodiu ali foi o concreto refratário, por dois erros meus. O primeiro foi a quantidade de água no preparo da massa. O ponto, ele é uma espécie de farofa meio úmida que, fazendo uma bola e jogando ela com a mão, ela não se deforme, mas ela, ao invés de se deformar, ela se desmanche à medida que você pressiona ela. O excesso de umidade na massa, no concreto refratário, ele, além de aumentar as chances de explosão, ele também diminui a resistência mecânica do concreto refratário. O segundo erro, e eu acredito que foi esse que fez explodir mesmo, foi relacionado à curva de aquecimento do concreto refratário. Diferente dos outros refratários que foram usados, o concreto refratário ele precisa ser aquecido na primeira queima de forma gradativa, de forma devagar. Isso na primeira queima. Então tem que ir se elevando a temperatura aos poucos. E o Bigunas, para fazer bonito no filme, já queria botar 1000 graus ali, já abriu todo o botijão e queria fazer a forja ficar branca, acesa, a coisa mais linda do mundo. E aí deu no que deu. Bom, foi bom que explodiu porque eu aprendi bastante coisa, conversei com o pessoal da casa do refratário. Vocês viram que eu mudei a massa que eu usei, usei uma massa para 1500 graus. O concreto ele é meio chatinho de trabalhar com ele, mas é assim mesmo. Eu estudei alguns textos, alguns conteúdos e vou deixar um aqui embaixo, um estudo feito com corpos de prova de concreto refratário. Vou deixar aqui embaixo em PDF, caso você tenha curiosidade e queira saber um pouco mais como utilizar o concreto refratário aí numa forja, num forno, seja lá o que você precise. Lembrando que esse concreto ele pode ser substituído por um tijolo refratário, uma placa refratária ou um tijolo isolante, né? Não precisa ser o concreto. Eu usei o concreto porque era o que eu tinha aqui e porque ele se conformou ali na parte de baixo. Eu achei que seria melhor e no fim acabou dando certo. A primeira queima ficou bacana ali, a gente ultrapassou os 1000 graus. Sobre o queimador atmosférico, tem muita gente que vai me perguntar sobre ele, como que ele funciona e tal. E eu vou estar fazendo um novo vídeo. Eu fiz um vídeo dele há 3 anos atrás, desse mesmo queimador, só que na época eu não tinha conseguido acertar bem ele. Agora ele está muito bom, excelente. Tem sobra de ar, então ele aspira muito ar a ponto de ter que fechar um pouco. Então eu pensei em fazer um queimador de ar forçado, mas não tem razão porque a aspiração do ar ela está sobrando. Então se eu colocar um ar forçado, eu vou ter que também reduzir para achar um equilíbrio entre gás e ar. Então, no próximo vídeo, talvez um ou dois vídeos aí, eu vou estar fazendo um vídeo desse queimador aí, vou ensinar passo a passo como você montar um igualzinho ao meu, tá ok? Um grande abraço, esse foi o vídeo da forja, a gente se vê no próximo vídeo aí, se Deus quiser, tá bom? Tchau, tchau! Bem na hora que o cara ligou a lixadeira.